Oi pessoal, aqui é o Gabriel GTA V. Eu estou aqui fazendo mais um vídeo como pegar um helicóptero da polícia sem elas ir atrás de vocês. Primeiramente, a gente vem aqui perto do hospital ali, ó, que tem um helicóptero, né, onde que eu peguei. Primeiramente vem aqui, esse portão tá aberto. Vai aqui, vai ter esses dois policial. Se tiver chovendo, não tem problema. Eles não vão vir atrás de vocês. Sobe aqui, sobe aqui. Sobe aqui, ó. E o helicóptero da polícia tá aqui. E aí pra você pegar, só apertar que não quebra. E aí pega, sobe, que a polícia vem. É muito fácil de despistar. Nem vem 3 estrelinhas, só vem 1. E aí é só a gente esperar. E aí logo despista. Olha lá, ó. E aí eu vou andando. Para qualquer lado que vocês quiserem. Aí, despistou. E até logo. Tchau, pessoal. Tchau.